o Doug, não sei se vocês lembram, Corsinha. Agora vai vir a parte 2 aí, falar um pouquinho das coisas que eu fiz nesse carro. E como sempre aí, Lohan dando essa moral aí, filmando os projetos da molecada aí da cidade. E então, esse carro aí foi totalmente envelopado agora, né? Antes ele, no outro vídeo, ele tava com a pintura original, agora ele tá envelopado no material Altac Ultra Grafite Metálico. E mudei o projeto. Agora a configuração do motor é praticamente a mesma, mas ele tá com volante Lotus, manopla Sparco, banco da San Marino Race, foi feito a gaiola, né, interno, roll cage, tá com a sonda wideband da ODG, o carro também teve um problema no motor, recentemente foi feito tudo do zero, turbina Biagio nova, cabeçote feito, pistão de metal leve, continua 1.0, continua com HS, um bico extra, e suspensão da Zero, de nitrogênio. E praticamente é isso aí, cara. Ainda não terminei, vai vir um radiador de óleo, intercooler. E mais pra frente, de repente, um 2.0 16 válvula. Por enquanto, tá do meu gosto. Tá faltando terminar os forrinhos da porta, que eu vou fazer em alumínio. Alguma bobeirinha. Tava com o projeto de botar um kit nitro, mas não deu... Ainda não deu negócio. De repente, vai entrar um kit nitro nesse carro. Não vai ser... Como é que eu vou dizer? De início ele não vai ser... Ele vai estar instalado, mas eu não vou usar. Mesmo porque o motor é 1.0, não vai aguentar a pressão. Mas vai estar instalado direitinho, mais pra frente vai vir, se Deus quiser, um 2.0 forjado. Aí a gente vai botar o nitro em uso. Mas isso é um projeto que eu ainda tô vendo, não é certo. Foi feito escapamento aqui no para-choque também. Antes estava na banana lá atrás, então eu botei agora aqui no para-choque, feito por mim, aqui na loja. As setinhas no paralama que não tem, que é só o Corsa europeu que tem. O nosso nacional não existe com a setinha nos paralamas. E é isso aí, cara. O carro tá aí, era do dia a dia, agora não é mais. Agora é um carrinho que está sendo só usado no final de semana. Mas é isso aí, mano. É um carrinho que tá comigo há 6 anos, não me perturbe em nada. É o carro do meu sonho, é esse aí. Galera, vou mostrar o motorzinho do carro pra vocês aí agora e responder umas perguntas aí. Já respondendo a do capô, como faz pra levantar ele na parte de trás. É gambiarra. É a vareta também muito peculiar. Aqui é só botar um calcinho aqui que ele, com parafuso original mesmo, ele já vai dar um grauzinho, levanta e fica top. Pô, vou responder aí a pergunta aí da molecada aí. O El Muriato Silva perguntou qual potência máxima e torque. Então, isso aí eu não sei, porque o carro ainda não foi passado no dyno. Então a gente não sabe a potência real do carro nem torque. Mas, assim, a gente deduz pelo carro, né, pela potência que o carro usa e tal, uns 120, 130 cavalos. Pode ser que tenha mais, pode ser que tenha menos. Aí, felizmente, eu não vou saber responder isso agora, enquanto eu não passar o carro no dyno. E meu xará aí, Douglas Vargas, perguntou qual a bomba de combustível. Eu uso a do Cobalt, de 3 bar de pressão, que é original, não vai dar conta de alimentar. Henrique perguntou, e aí, tá vivo com a Arcinha? Pô, tá aí, ó, vê o vídeo aí que vocês vão gostar. Pô. E a Edna Casimiro perguntou se eu faço essas modificações, porque ela tem um Corsa 97. Então, a parte mecânica eu não faço. Isso aí é o preparador aqui da cidade que faz, né? Infelizmente a parte mecânica é meio complicado, não sei mexer. Mas a parte de escape no para-choque, o roll cage, esses acessórios, levantar capô, entendeu? Uma configuração de trocar o para-choque.
botar um volante, essa parte sim a gente faz, mexe com suspensão, chapeamento, essa parte a gente faz, né? Mas a parte mecânica não. E o CWB Turbão perguntou se o coletor foi trocado ou eu uso flange. Então, cara, esse coletor, ele foi comprado, ele é próprio para turbo, não usa flange, ele já veio no kit já. Então, ele não usa flange, não é adaptado, não é soldado, não é nada. Ele já é próprio para o kit turbo do carro. O Blend perguntou quanto mais ou menos eu gastei para montar. Essa aí é a pergunta meio complicada. O que acontece? Em valores, dinheiro, se for contar desde o início com o valor do carro, tudo que eu gastei no carro, cara, vai chegar a quase 30 mil reais. Porque aqui em Teresópolis, no Rio de Janeiro, é muito caro. Mão de obra de mecânica é cara. Só tem um preparador na cidade que, né, que faz essas modificações. Fora que a gente compra, que tudo é muito caro. Material, entendeu? Então, fica difícil eu te responder quanto eu gastei em dinheiro. Mas é nessa faixa aí, cara. Desde o início, são 6 anos com o carro. Projeto, entendeu? É farol que eu comprei, para-choque, rodas, entendeu? Se eu for contar tudo do carro, dá esse valor. Claro que não isso só no motor, mas com suspensão, com as modificações do carro toda. Então, mais ou menos é esse valor, cara. Mas se o cara quer montar, monta, porque vale a pena. Gasta dinheiro, mas é maneiro. E tá todo mundo perguntando mais ou menos quantos cavalos tem. Mais uma vez eu vou responder que é meio complicado. Né? Não sei se tem 120, 130, 140, 100, porque não foi no dinamômetro. Mas o dia que for, vou trazer aí para vocês ver a potência real do carro. E o Felipe Favieres perguntou qual bico eu uso. Então, cara, esse carro trabalha com 5 bicos. São 4 bicos do Tigra, 1.6 16 válvula, né? Original, não é trabalhado. E um bico extra do Cadete, 1.8, que é o bico que eu estou usando ali, na HIS. Então, praticamente é isso aí, mano. A receita do carro gastar bem pouco e andar bem. O carro é muito econômico, apesar de ser um carro turbo, ninguém acredita. O carro é muito econômico, anda bem, não, né, não é aquela potência ignorante, mas o carro, pro carro que é e pela configuração, dá muito pau um carro 2.0, 2.5, tranquilo, o carro anda muito, econômico demais, roda no álcool. Cara, é perfeito. Pra quem quer ter um carrinho pra não dar dor de cabeça e quebrar, é isso aí, mano. E meu amigo Lohan, que tá filmando, e o Lucas perguntou: que porra é essa aqui? Então, galera, isso é uma receita que é meio complicada, eu não posso explicar, mas isso aqui é um reservatório externo de óleo, pro óleo ir limpo pra turbina. Eu não uso um filtro, uso dois. Então, praticamente é isso, pra poder entrar óleo limpo na turbina e a turbina ter uma vida útil maior. E é isso aí, cara. O carrinho tá aí, tem um tristep que eu esqueci de falar. Pra dar uns blá blá blá. Boa, muito bravo. Então, galera, é praticamente isso aí, o carro é esse. Espero que vocês gostem do vídeo. Foi feito com carinho pelo meu amigo Lohan, sempre me apoia aí nos projetos. Agradecer primeiramente a Deus, porque, né, sem ele a gente não teria conseguido isso aqui. Que é muitos anos, é muito trabalho, é suor, é sangue, é, entendeu? Machuco a mão e corto o dedo, mas, pô, vale muito a pena. E agradecer também, poxa, o meu preparador, que é o Gans. E, cara, se vocês querem montar um troço maneiro, monta. Pode ser até uma carroça.
turbo é turbo, velho. É vida. Monta que vocês vão. Porra, vocês vão ficar maluco, velho. O troço é bom demais. Quebra. Na hora que quebra, o cara dá uma chorada. Ali em cima tem uma biela empenada desse carro, um pistão. Quando quebrou, deu um desespero danado. Deu uma choradinha em casa, que, né, em casa é lugar quente. Mas depois que tu gasta o teu dinheiro todo suado, mas tu vê o carro funcionando, velho, vale muito a pena. Entendeu? É, cara, isso aqui é um vício muito bom, velho. É muito bom. Tu se une com a rapaziada, tu faz amizade, tu, porra, tu conhece muita gente. Cara, é muito bom. Não tem como explicar, só vocês montando pra saber. Se quer montar, cara, junta dinheiro e monta. Não gasta com outra coisa, não. Isso é muito bom, velho. Valeu, valeu. Tamo junto.